Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Eu vou fazer aqui mais um vídeo de destruição de aliens. E dessa vez será um vídeo da luta do Bala de Canhão versus o Portaler. Porém, dessa vez eu vou trazer um novo estilo de destruição de aliens, que vai ser como? Tipo assim, eu vou dar as informações dos aliens, né, os poderes, habilidades e fraquezas. E no final eu vou deixar uma enquete aí pra vocês votarem, né? Tipo, eu vou analisar aqui como seria a luta, quem tem mais chance de ganhar, quem tem mais chance de perder, enfim. Aí no final eu deixo a enquete aí no final do vídeo pra vocês votarem. Quem ganharia, o Bala de Canhão ou o Portaler? Aí depois de um dia eu comento, né, deixo nos comentários quem ganharia essa luta, baseado na análise que eu vou fazer e também na enquete. Então vamos lá, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Então vamos lá, o Bala de Canhão. O Bala de Canhão, como todo mundo sabe, ele tem o poder de se transformar numa esfera, né? Ou seja, numa bola e rolar, né? Tipo, quando ele rola, né, na forma de esfera, ele ganha muita velocidade e consegue fazer vários impactos aí, né, por aí. Como, por exemplo, ele consegue derrubar portões, quebrar coisas, dar super ataques nessa forma de esfera. E nessa forma, ele também consegue meio que tem uma grande resistência, ou seja, ele consegue sobreviver a, por exemplo, o vácuo do espaço, né? No episódio Tenha Medo do Escuro, o Bala de Canhão, ele sobreviveu do espaço, atravessou a crosta terrestre até chegar no, na superfície e não sofreu nenhum dano, né? Ele consegue sobreviver de boa a um impacto desse, né? E também em Menes Omniverso, no episódio Então Não Havia o Ben normal, né? Ser um Omnitrix. Se transformou no Bala de Canhão e aí ele foi do espaço, atravessou a crosta terrestre, aí bateu na cápsula do Omnitrix e sobreviveu de boa lá, né? Então, meio que é isso, né? O Bala de Canhão, ele tem muita resistência mesmo, né? Tipo, sobreviver do espaço até a Terra sem nenhum dano, então uma das vantagens é a resistência, né? Tanto que ele pode até mesmo usar a pele dele para repelir as coisas, né? Consegue repelir raios, né? Porque a pele dele é muito boa, é uma pele extraordinária, né? Ele tem uma blindagem muito boa, ele consegue repelir, por exemplo, no episódio Lobisbane, o Yenodush, ele se jogou no Bala de Canhão e conseguiu repelir, né? Ele também com os raios, ele pode voltar aos raios e tudo, então ele tem poderes muito bons mesmo. E também os combos do jogo, né? Que meio que consegue fazer um furacão lá, tem o que ele pega carreira, aí se joga e dá impacto danado com velocidade, então ele tem poderes muito bons. Por outro lado, temos o Portaler, né? O Portaler, ele tem poderes semelhantes ao Bala de Canhão, né? Tipo, esse poder lá que eu disse que ele consegue pegar a carreira e se jogar, né? Tipo, é um poder baseado não só no Bala de Canhão, mas também no Sonic. Tipo, o jogo dele é tudo baseado em coisa de Sonic, né? Ele vira uma forma de esfera e aí se joga, né? E tipo, uma das vantagens dele, que tem mais pro Bala de Canhão, mais que o Bala de Canhão, é a vantagem da velocidade, porque ele é menor e consequentemente ele é mais rápido, né? Tipo, ele consegue passar por aquelas curvas, né? Que meio que fica de cabeça para baixo, que nem a montanha-russa, tá ligado? Ele faz aquelas curvas que fica de cabeça para baixo, dá a volta lá e tipo, ele consegue aquilo ali de boa, porque ele é muito rápido, né? Tipo, a montanha-russa você sabe que não cai porque aqui é colado, né? Mas o Portaler, né? Porque ele é muito rápido e consegue atravessar aquilo ali sem cair, porque aqui ele não tem problema com gravidade, diferente do Bala de Canhão que não consegue ficar em pé, diferente do Portaler que consegue, ele consegue correr e andar de boa. E também um poder que não é mostrado no jogo, porém é confirmado que ele tem, que é o teletransporte. Ele é um dos poucos aliens que tem teletransporte, né? Que tipo, ele consegue criar portais e ir para qualquer lugar que ele conseguir, né? Qualquer lugar que ele quiser. E até mesmo levar alguém para dentro desse portal, consegue atravessar seres pelos seus portais. Agora as fraquezas. O Bala de Canhão, como eu disse, na fraqueza dele é o peso, porque aquilo é muito pesado e não se aguenta, né? Ele não consegue correr, assim, correr consegue, não consegue andar, né? Caminhar, não consegue ficar em pé e caminhar. Ele cai, né? Porque ele é muito pesado. Já a fraqueza do Portaler é porque é a resistência, né? Porque ele não é tão resistente como o Bala de Canhão. Tipo, no jogo, é uma chance que se ele relar com um dos seus inimigos, ele morre, né? Tipo, simplesmente morre, igual nos jogos do Sonic, tá ligado?
Só que, tipo assim, ele não sabe bem quais os poderes com bastante detalhe, bastante detalhados dos inimigos do portal no jogo. Porém, pode ser que eles sejam. Pode ser que seja um poder assim, de um patamar, né, um pouco grande. Já como foi mostrado, se o portal relar com os inimigos do jogo, ele pode chegar à morte, né, chegar a morrer. Então, uma das suas fraquezas, como mostrado no jogo, é a falta de resistência. Mas de fato, como seria essa luta? Primeiramente, né, o Baldur Kane teria altas chances de vitória, né, por causa da sua ampla variedade de golpes e poderes, né? Porém, o portal tem muita chance de desviar por causa da sua grande velocidade superior à do bala de canhão e da criação de portais. Tipo, o bala de canhão pode se jogar, né? Tentar fazer um combo lá no portal, e o portal faz um portal que manda ele para outro lugar. Ele pode desviar também dos golpes entrando dentro dos portais. E aí, como forma de ataque, ele poderia usar os espinhos, né? Assim, não é confirmado que os espinhos são habilidades dele. Porém, na Wiki americana é dito que quando ele fica na forma de esfera, ele fica com espinho, né? E espinho é uma característica bem poderosa, né? Tipo os jogos do Sonic, né? Ele usa os espinhos para dar mais poder, mais força aos ataques, né? E também é uma característica do bala de canhão supremo, né? Então vamos lá, né, galera? Quem teria mais chance de vitória, assim, analisando aqui, seria o Portal, né? Mas quem decide é você. Eu vou deixar a enquete aqui em cima e vocês votam: bala de canhão ou Portal. Mas, galera, votem sério, não votem por fanboys isso. Tipo, ah, eu gosto mais do bala de canhão, vou votar nele. Ah, eu gosto mais do Portal, eu vou votar nele. Não. Tem que votar sério. Baseado na análise aqui. Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, adicione os favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as notificações, beleza? Comenta aí se você gostou desse novo estilo de destruição de aliens e também qual a próxima luta você quer. Lembrando que daqui um dia, né, depois da votação, eu vou comentar aqui quem foi que venceu de fato essa luta. Então daqui um dia volte e veja os comentários. Se você quer saber o resultado final da luta. Então é isso, falou e tchau!